Vamos multiplicar 16 por 27 e vamos fazê-lo usando algo a que chamamos modelo diária. O objetivo de usarmos o um modelo diária é entender o que se passa no processo de multiplicação. Podemos dizer que 16 é o mesmo que 10 mais 6. Este 1 está na casa das dezenas, representa uma dezena. Podemos dizer que isto é 10, 10, mais, 10 mais 6. Vou usar o mesmo verde para fazer o 6: 10 mais 6. Vou marcar o 10 e o 6 aqui. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esta parte azul corresponde ao 10. Fiz 10 traços que representam 10 caixas. Depois o 6. Queria fazer a verde, mas fiz. Ah, o 6. Vamos marcar 6 caixas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 16 corresponde a esta extensão. A parte azul é o 10 e a parte verde é o 6. O 10 corresponde a 1 um na casa das dezenas, que é uma dezena. Isto é 6 unidades. Agora, debrucemos-nos sobre o 27. 27. Como sabemos, o 2 está na casa das dezenas, representa 20. Portanto, vamos contar 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Até este ponto, esta linha tem um comprimento de 20 unidades. Tem 20 unidades de comprimento. Mas não estamos a falar apenas de 20, mas de 27. Portanto, é 20 mais 7. 20 mais 7. Então, vamos contar 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora, se olharmos para o número total, 16 vezes 27, o produto de 16 vezes 27 dá-nos a área de um retângulo de 16 por 27. Vou desenhar isso. Então é 16, tem uma largura de 16. Vou traçar uma linha por aqui, abaixo, por aqui. E a altura do retângulo, conforme desenhei, é 27. É 27. Vou 27, temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A área deste retângulo será igual a 16 vezes 27, a área de todo este retângulo. Agora podemos dividir isto em partes, pois assim será mais fácil calcular e poderemos ver que parte da área estes produtos representam. Por exemplo, podemos pensar no que 10, vou desenhar, vou separar as secções. Vou desenhar. Esta secção tem 10 de largura. Agora vou traçar uma secção assim. Vou traçar uma secção assim. Podemos calcular as áreas de cada uma destas secções e a área de todo o retângulo, que corresponderá ao produto disto. Será a soma das áreas de todos estes retângulos. Podemos começar por calcular 20 vezes 10. 20 vezes 10 é muito fácil, é 200. Podemos ver isto como 2 vezes 1 e depois acrescentamos os dois zeros, ou podemos calcular de cabeça. Para multiplicar 20 por 10, basta acrescentar aqui um zero e dará 200. 20 vezes 10 é 200. Vou colorir este retângulo. Temos... não, não é esta cor que eu quero usar. Vou usar este azul. Este é o azul do 10. Agora vou acrescentar cor de laranja, do 20 para que fique claro que isto é o produto destes dois números. Então, 20 vezes 10, 20 vezes 10 é 200. E quanto é 20 vezes 6? 2 vezes 6 é 12. Depois acrescentamos este zero aqui. Então, isto é igual a 120. Tem cor de laranja, tem cor de laranja. Isto é do 20. E vou pintar de verde também para representar o 6. 20 vezes 20 vezes 6. E qual é a área desta secção? Tem 7 de altura e 10 de largura. Tem então uma área de 7 vezes 10, ou 70. Tem uma área de 70 unidades quadradas. Vou usar este cor de rosa. Cor de rosa. E acrescento também o azul. É um trabalho artístico, divertido. Acrescento um pouco de azul. Por fim, qual é a área desta secção pequenina? Tem 7 de altura e 6 de largura. Portanto, tem uma área de 7 vezes 6, ou 42 unidades quadradas. 42 unidades quadradas de área. Vou pintá-la. Pintamos de cor de rosa e depois de verde. Pintamos de verde. Qual é a área total do retângulo? É 200, 200, mais 120, mais. Vou fazer assim: é 200 mais 120 mais 70 mais 42. Se somarmos tudo, dá. Na casa das unidades, temos um 2, depois temos 2 dezenas mais 7 dezenas, dá 9 dezenas, mais 4 dezenas dá 13 dezenas, que é o mesmo que 3 dezenas e uma centena. E aqui temos um 4. Fiz bem a conta, vejamos. Isto é 11, sim, parece estar certo.

Talvez não estejam a perceber porque fizemos tudo isto, uma vez que já vimos que se multiplicarmos 16 por 27, já devem ter aprendido este processo. 16 vezes 27, ok, começamos pelo 7 da casa das unidades. 7 vezes 6 é 42, é 42. Escrevemos o 2 e transportamos o 4, passamos-o para a casa das dezenas, porque representa 40. Mas reparem, quando multiplicamos 7 por 6, calculamos isto. Quando multiplicamos 7 por 1, na verdade estamos a calcular 7 vezes 10 e acrescentamos o 4 de 42. Ao multiplicarmos 7 por 1, estamos a calcular esta área. Ao somarmos este 4 que transportamos, estamos a calcular a soma destas duas áreas, uma vez que multiplicamos 7 por 16 para obter esta área. Multiplicamos 7 por 16 para obter esta área. Vamos a isso. 7 vezes 1 é 7, mais 4 dá 11. 11, 112. O que acabamos de calcular é esta área aqui. 7 vezes 1, ou 70, ou melhor, 7 vezes 10, ou 70, mais 7 vezes 6, que é 42. Quando passamos para a casa das dezenas, como devem saber, basta acrescentar um zero aqui. Mas por que acrescentamos este zero? Porque este 2 está na casa das dezenas. Se multiplicássemos 2 por 6 e puséssemos aqui 12, ou puséssemos o 2 e transportássemos o 1, não estaria certo, isto é 20. Por isso é que acrescentamos o 0. Vamos riscar isto para não nos confundir. 2 vezes 6 é 12. Costumamos escrever o 2 aqui e transportar o 1. Mas reparem, o que estamos a dizer é que 20 vezes 6 é 120. Ao fazermos isso, calculamos esta área. Depois, multiplicamos 20 por 10, que é 200. A isso acrescentamos o 1 de 120 e ficamos com 300. Isto é igual a 300. É igual a 300. O que fizemos ao multiplicar 2 por 16 foi calcular esta área total. Multiplicamos 20 por 6 para obter isto e 20 por 10 para obter isto. Quando multiplicamos 20 por 6, transportamos este 1 para a casa das centenas. Depois, somamos tudo e deu 320. Através deste passo, descobrimos a área combinada. A área disto mais a área disto. A área disto mais a área disto. Isto dá-nos. Podem rofar os tambores. 2 mais 0 é 2, 1 mais 2 é 3, 1 mais 3 é 4.